Já pensou em desistir em algum momento? Já pensei assim? várias vezes em desistir. Por quê? Já. Eu já tive problema, né? Sim. Com depressão, essa ah, teve? É, então, eu não, não toco muito no assunto, mas em breve eu vou começar a tocar, porque muita, muito, eu vejo que muitos meus sofrem, né, de ansiedade, né? Acho que todo mundo, né? Ansiedade, de pensamento negativo mesmo. Sim. Acho que ter esse diálogo a com a gente. A nossa público... mente, acho que é tudo, né? Ter esse, diá esse diálogo com o público influencia bastante, mano. Tá ligado? Pra, pra as pessoas que se inspiram na gente também poder entender, né? Que o funk salva vidas, né? Que o funk salva vidas, né? E você pensou em desistir assim, depressão? Mano, eu lembro que na época que eu pensei em desistir de jogar, mano, foi a época que eu peguei dengue, tá ligado? Gente. Eu emagreci 15 quilos. Fiquei. Na capa. <laughs> fiquei um, um mês internado, mano. Na época eu tava tava disputando o Paulista pelo Juventus da, da Moca, tá ligado? E logo peguei essa doença logo no começo do campeonato, mano. E tipo, nada a ver, né? Dengue. Nossa, já peguei do nada essa doença aí que, mano, quase tirou minha vida, mano. Ficou maluco. E tipo, eu lembro que eu tava internado, Neguinho. E o bagulho, minha mãe indo no hospital me ver, ela acabou pegando dengue também. Tá ligado? Aí ela teve que ficar em goma, aí meu pai tinha que ficar indo no hospital e cuidar da minha mãe em casa, viado. E trabalhar. Nossa, a Mof tá louca. Aí eu pensei em desistir, mano. Sabe época eu pensei que eu. Imagino. Pensei que eu ia nessa. Mas, Mas não desistiu, Mas não desistiu. Né? Superei. Deus me deu uma nova oportunidade. Graças a Deus. Sim.